A forma de eu entender a comunicação através do digital moldou toda a minha forma de pensar sobre a comunicação. A maior parte dos meus colegas jornalistas querem sair do jornalismo. Grandes profissionais. Muitos deles 800 euros, que é o que levam para casa com filhos em casa. Eu encontro um investimento muito reduzido em saúde, um investimento muito reduzido em educação e em cultura. Se nós pensarmos que estes são os três pilares de uma sociedade, a nossa sociedade está doente. Portanto, a nossa sociedade não é democrática, a nossa sociedade é conduzida. Vamos ensiná-los a pegar num livro e a perceber o que é a democracia. E a democracia é a capacidade de escolher. É a capacidade de decidir o que é que quero. Então, para isso, tens que ler. Para ler, tens que saber. Então, para saber, tens que estudar. O sistema, a nível de educação, não leva a que os professores motivem os alunos para precisamente serem diferentes. A diferença faz com que enriqueças o conteúdo da sociedade. É hiperativo? Vamos correr. Precisas de correr, não precisas de Ritalina. Eu tenho amigas minhas que têm as fotografias das crianças no Instagram, mas não têm no Facebook. Porquê? Porque o Instagram o meu é privado. Estás a gozar comigo, não? Só podes estar a gozar comigo.